Olá, amiguinhos! Seja bem-vindo ao nosso canal. O vídeo de hoje vai ser um desafio de carnaval virtual. Então, se prepara, separa sua fantasia, que o desafio já vai começar! Mas antes, deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Olá, crianças! Vocês estão preparados para a nossa gincana virtual? Antes de começar, vou dar algumas orientações. Pause o vídeo quando necessário. Faça os desafios com calma. Afinal, não quero que ninguém se machuque. Desafio número 1. Você conhece alguma marchinha de carnaval? Grave um vídeo de você cantando uma marchinha de carnaval e poste lá no grupo. Desafio número 2. Observe a palavra abaixo e diga: qual é a palavra abaixo? Carnaval. É, a palavra abaixo é carnaval. Qual é a primeira letra da palavra carnaval? Qual é a última letra da palavra carnaval? Quantas letras tem a palavra carnaval? Grave um áudio respondendo as perguntas e mande lá no grupo. Agora, pegue três objetos que começam com a letra inicial da palavra abaixo. E a palavra é carnaval. Vou te dar um tempo para você pegar três objetos que começam com a letra inicial da palavra carnaval. E aí, você conseguiu pegar? Agora tire uma foto e mande lá no grupo. Você já pensou na sua fantasia de carnaval? Não? Então, pegue uma folha, faça um desenho da sua fantasia de carnaval ou tire uma foto da sua fantasia e poste lá no grupo. Vamos construir uma máscara de carnaval bem divertida utilizando a nossa mãozinha? Siga o passo a passo e peça ajuda de um adulto. Em seguida, tire uma foto e mande lá no grupo. Olha que ideia genial fazer a máscara utilizando a nossa mãozinha. Depois que você fizer a mãozinha, você pode decorar usando a sua imaginação e criatividade. Desafio número 6. Você sabe sambar? Quero ver se você sabe sambar, hein? Coloque uma música bem animada e grave um vídeo de você sambando. Quero ver, hein? E poste lá no grupo. Desafio número 7. Observe a cena do carnaval da Turma da Mônica e responda: quantos personagens tem na imagem? Tem mais meninas ou meninos? Qual é a personagem que está segurando a sombrinha? Grave um áudio com suas respostas e mande lá no grupo. Desafio número 8. Agora quero ver quantos pulos altos, tem que ser alto, tem que ser pulão, você consegue dar em 10 segundos. E aí, quantos pulos você conseguiu? Mande um áudio lá no grupo. Desafio número 9. Toda festa de carnaval tem decoração. Agora você vai pegar uma folha de papel e rasgar formando tiras. Em seguida, você pode colar essas tiras pela casa ou colá-las numa folha branca. Desafio número 10. Já que esse ano não vai ter festa de carnaval, que tal você pegar uma folha branca e canetinhas coloridas para desenhar uma linda festa de carnaval? Use a sua imaginação e criatividade. Depois, tire uma foto e mande lá no grupo. Parabéns, você chegou ao final, você cumpriu todos os desafios. E parabéns, ganhou uma medalha de primeiro lugar. E aí, você gostou de participar dos desafios? É? Então, deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Agora um recadinho para a sua professora. Professora, você pode utilizar esse desafio nas suas aulas online e remotas. E até mesmo na presencial. Que tal fazer isso na aula presencial? É só projetar esse desafio
utilizando o projetor. Um beijo e até a próxima!